O Salvino vive um dilema na saúde, né? Ele já está em casa, tentando se recuperar, mas ainda precisa de uma ajuda para manter o tratamento. O repórter Vitor Renovo bateu assim um papo com o ex-preparador de goleiros e nós vamos acompanhar agora. Hoje nós vamos conversar com um grande ídolo do futebol cearense, Salvino Damião Neto, com tantas histórias, querido por todos e que hoje está lutando aí numa batalha, né, Salvino? Mais uma batalha na sua vida, na sua história. Na realidade, eu já venci uma vez já, né? Tem a segunda etapa agora, se Deus quiser, Deus vai me ajudar a recuperar novamente. Venho agora fazer mole de alis agora, né, que eu vim parou. E se Deus me ajudar, vou vencer mais uma vez. Agora, Salvino, você já tinha feito um transplante de rim. Como é que foi esse período do transplante até agora para essa nova situação que você está vivendo com relação à sua saúde? Eu passei 18 anos com rins novo, né, transplantado. Aí veio dar problema no ano passado. Aí passei 3 meses sem o médico descobrir o problema que eu tinha. Aí andei no hospital, era todo dia andando no hospital para descobrir qual era o motivo. Aí era o rins que eu estava perdendo, que deu problema também, que o coração crescido no deu problema crescido do coração também. Estou fazendo tratamento do coração também. Mas a gente tem que passar por isso para poder voltar a ter saúde novo e conseguir um transplante. Você estava me falando que os médicos conversaram com você e disseram que no presente momento não há como fazer uma cirurgia, né? Por quê? Exatamente, eu perdi 22 quilos, o organismo está fraco e eu não aguento fazer a cirurgia agora no momento, tá entendendo? Eu tenho que recuperar o peso para poder fazer a primeira do coração e depois fazer a segunda. Esperei para a fila do transplante de rins para poder fazer a segunda cirurgia. Você passou no futebol cearense, pelo Ferroviário, pelo Ceará, agora preparador de goleiros do Fortaleza. Qual a mensagem que você tem para o torcedor do futebol cearense que durante tanto tempo lhe acompanhou jogando futebol e depois com o trabalho que você fez no Fortaleza, que é reconhecido por todos como um excelente trabalho? Qual é a mensagem que você tem para os torcedores e principalmente para o torcedor do Fortaleza, já que você tem um vínculo com Fortaleza e tudo, até porque é um ídolo do Fortaleza? Ah, primeiro eu estou grato pela torcida do Fortaleza, pelo povo de Fortaleza, que me acolheu muito bem. E eu agradecer, primeiro agradecer essas pessoas que me ajudaram aqui na hora que eu estava internado, a torcida do Fortaleza. Me ajudou bastante, o Roger Gouveia foi um cara que até hoje está me ajudando, que pegou uma camisa do Fortaleza e botou aí para fazer um sorteio pelas pessoas aí no Brasil, todo mundo cooperou, e eu estou agradecendo isso dele já. É, o futebol cearense é uma coisa que eu passei, uma coisa que Deus me deu esse dom de jogar bola, estou muito satisfeito pelo que eu fiz pelo futebol, alegre, contente pelos títulos que eu conquistei. Se eu morrer e voltar novo, eu queria ver a minha coleção. Aí, galera, Salvino é um dos grandes profissionais que eu conheci na minha vida, uma pessoa que eu tenho uma consideração e um respeito muito grande. Está passando por um momento de muitas dificuldades. Eu espero que você possa ajudar nesse instante, assim como eu estarei ajudando. Um beijo no coração de todos vocês. Salvino precisa de todos nós. Oi, amigos. Eu fui desafiado pelo professor Roger em relação a essa bela campanha para o Salvino. O desafio foi aceito. Estamos aqui tão longe, na Arábia Saudita, mas ao mesmo tempo todos empenhados nessa colaboração ao Salvino, à sua família. E eu vou desafiar 3 amigos meus, que também têm uma relação e sempre teve uma relação muito boa com o Salvino, a participar dessa campanha. Um é o Lúcio Bala, nosso grande meia ponta de lança. O outro é o Marcelo Rocha, meu assistente, que está aqui inclusive morando e trabalhando comigo aqui na Arábia Saudita. E o grande, grande, grande Ronaldo Angelim.
Vamos lá, rapaziada. Vamos participar dessa cruzada, vamos participar dessa campanha em prol de um grande amigo, de um querido amigo e de uma grande figura humana que é o Salvino. Salvino da minha meta, que foi durante muito tempo atleta de futebol e depois de parar sua carreira se tornou preparador de goleiro. E hoje se encontra numa situação difícil no hospital, Hospital do Coração na Messejana. E a gente sabe que é importante a visita, você dar um abraço, dar uma palavra de conforto. Mas também tem outra situação importante também, que é a questão financeira. Então, a forma prática de ajudar esse companheiro, iniciando a campanha a partir desse vídeo, que ela funciona da seguinte forma. Já fui ao banco, já fiz minha doação, o banco da Caixa Econômica, na conta 013, agência 1563, conta corrente 000-29-098-6, em nome da sua esposa, Marilene Oliveira Damião. Então, a partir de agora, faço um desafio aos nossos amigos para também entrar nessa causa e ajudar. Como é o primeiro vídeo, eu vou desafiar no bom sentido, 6 amigos que também façam essa mesma atitude. Alguém que faça a sua doação e em seguida desafie mais 3 amigos. Juntos fazer essa campanha para arrecadar, não importa o valor, que vale a sua iniciativa. Se quiser também fazer seu depósito, sem gravar vídeo, sem exposição na mídia, também pode ser feito. Ou então vá lá no Hospital do Coração e faça essa doação pessoalmente ao Salvino. Gostaria de desafiar o professor Hélio dos Anjos, Marcelo Chamusca, professor Caé Cunha, o Astro, Leonardo Porto, Marcelinha Gomes, Renan Vieira. Então, esse grupo de amigos, conto com vocês. Vai lá, faz sua doação, desafia mais 3 amigos, vamos fazer essa corrente positiva e suprir essa necessidade do nosso amigo. Força, Salvino!